Para onde você vai? Por aqui. Para onde você vai? Por aqui. Ele está lá. Pode ir embora! Não vou curar! Fome! Vamos, gente, agora! Me esperem! A gente está em cima da hora, rápido! Agora! Anda logo! Tá bom! Bom dia, Logan. Eu gostaria de ter suas definições dos princípios antrópicos fracos e fortes na quarta-feira, está certo? É só.